dia, gente! Estamos na zona hoteleira mostrar pra vocês como a gente chegou até essa parte aqui que a gente tá. A gente, eu e Amanda, a gente tá prestes a pegar o ferry boat para Isla Mujeres. E a gente está fazendo isso por conta própria. A gente não contratou passeio nenhum. E eu vou botar pra vocês aonde a gente pegou o ônibus, que a gente veio de ônibus até essa parte aqui que a gente tá, que é perto da onde entra pra pegar o ferry. Oi, gente! Estamos indo pegar o ferry para Isla Mujeres. A gente acabou de parar naquela barraquinha ali, como eu mostrei pra vocês. E contratamos ali o ferry, que foi... $22. E também contratamos um carrinho, tipo carrinho de golfe, pra circular pela ilha, que foi... $48 o carrinho maior. Era 45 menor e 48 maior. A gente alugou aqui direto porque, pelos vídeos que eu já vi, é o mesmo preço alugando lá. Então, se você quiser alugar aqui direto pra já chegar, enfim, pago, pegando o carrinho, a gente achou o mesmo preço, então tá ótimo. Já que dá pra ver um pouco da Ilha das Mujeres. Começou a música de novo. Enfim, um lado é Praia Norte e outro lado é o Farol. E o carrinho de golfe, e é tipo de golfe que a gente contratou, que alugou, a gente vai de uma ponta a outra na ilha. Dá pra você conhecer a ilha toda. Olha que legal. Lá é Praia Norte e ali é o Farol. Aí dá pra gente dar a volta na ilha toda. Chegamos, gente. Estamos indo pegar o nosso carrinho de golfe. Vou falar carrinho de golfe porque é mais fácil para esse carrinho. Para identificar que carrinho que eu estou falando. Gente, eu devo estar ridícula aqui. Cabelo todo embolado por causa do vento do ferry. Então é isso. Gente, tô ficando louca. Olha o tamanho dessa rua, cheia de coisa daqui. Ali também. Olha esse restaurante, que legal. É tudo com muitas cores aqui. Tô chocada. O carrinho de golfe que a gente contratou lá em Cancún, antes de pegar o ferry, pega aqui quando chega em Isla Mujeres. E os nomes são tão diferentes. E nunca sai todos os nomes direito, tá, gente? Amanda toda encapuzada por causa do sol. Tá muito quente aqui, hein? Gente, pegamos o carro, olha. Pegamos um de dois lugares assim, porque aqueles ali com uma parte virada pra trás pega sol na parte de trás. Então esse daqui é mais tampado. Pra quatro pessoas. $49 até o horário de ir embora.
primeira parada na Isla Mujeres. Tem esse mirante aqui, olha isso. Não, brother. Bizarro. Olha isso, gente. A coisa mais linda que eu já vi. Cara, bizarro. Não tô sabendo lidar. Lá na Punta Sur tem que pagar 3 dólares ou 30 pesos. E aqui também tem banheiro e é 5 pesos. Tá achando lindo, mãe? Tudo lindo. Tudo lindo. Muito bom. Olha lá, outra tirando foto. Muito bom. Tem um lagarto aqui. Olha que legal. A gente tá indo agora aqui tirar foto, bater foto com essa estátua aqui. Da deusa Ixchel, acho que é assim que se pronuncia o nome, mas é graças a ela que o nome de Isla Mujeres é Isla Mujeres, porque quando os espanhóis chegaram aqui no século XVI, eles viram muitas imagens de culto a ela, né, que os maias acreditavam que ela era a deusa da fertilidade, né, então vinham muitas mulheres aqui fazer cultos com imagens dessa deusa, né, e aí quando os espanhóis chegaram só viram imagens dessa deusa, de uma mulher, e deram o nome de Isla Mujeres aqui pra essa ilha. Agora a gente vai bater uma foto ali, ó. Chegamos na Playa Norte. Chegamos na Playa Norte e a gente parou nesse lugar, Tutu Rec, que é, explica aí, restaurante e bar. É, aqui como funciona o aluguel das cadeiras? Eles alugam a cadeira por um valor de 350 ou 400 pesos e revertem em consumação. O outro que a gente parou, que a gente foi ver, o Maia... Alguma coisa. Maia alguma coisa, que eu esqueci agora. Era 400 pesos e era revertido 300 em consumação. Isso nesse por aqui, pessoa. Isso por pessoa. Nesse aqui é 350 pesos e todo o valor é revertido com consumação. Lá no Maia, essa cadeira é muito distante do mar. Aqui, e aqui a gente só tem duas vaga. Só que só tinha duas, não tem mais. Aí a gente tem que gastar assim, quanto em custos? 700 pesos. 700. Aí a gente já fez pedido ali, a gente pediu um peixe, uma batata frita, uma em consumação. Meu pai tá dando tchau lá na água, não sei se vocês conseguem ver. A gente vai entrar na água. Daqui a pouco a gente fala se a gente gostou. Só vim gravar vídeo antes de entrar na água pra ficar bonitinha, arrumadinha, tá, gente? Daqui a pouco eu volto. Gente, estamos devidamente arrumados para esta ocasião. Agora eu vou entrar na água, gente. Parar de gravar e vou curtir o momento, que eu já gravei muito. Tá bom, gente? Beijos. Olha, gente, que interessante. Eles colocaram essas madeiras aqui em volta dessas pedras pro pessoal não se machucar, né? Não bater nas pedras. Aí tá vendo? Tem aqui, tem ali, tem uma lá na frente, que é onde a gente tá, que na verdade o pessoal... Teve até um menininho que bateu ali, que escorregou da pedra e bateu. Então de lá que não tem, hoje, por exemplo, a gente viu um menininho que escorregou e bateu. Não deveria ter também, né? Já que os outros têm. Achei bem interessante. Olha, gente, se você quiser vir com a sua própria canga, enfim, imagino que seja mais difícil você vir com um guarda-sol, né? Mas se você quiser trazer, aqui tem umas pessoas que estão, poucas, né? Mas aqui tem essa parte aqui próximo do hotel, é Mia Reef o nome do hotel. Próximo desse hotel tem uma extensão de areia maior.
sem ter aquelas cadeiras, né, dos beach clubs e dos outros hotéis ocupando a areia toda. Então tem uma extensão de areia que você pode colocar a sua canga, ficar mais tranquilo. Deu 705 pesos e aí quando eles entregam a conta eles falam que tá propina não incluída. Aqui é a gorjeta, né, os 10% do garçom se chama propina, tip, como é nos Estados Unidos. Aqui se chama propina, nos Estados Unidos é um valor, um percentual maior, aqui é 10%. Então a nossa conta final ficou 775 pesos. E estamos nos despedindo desse lugar lindo. E amanhã tem mais. Muito obrigada por terem assistido esse vídeo. Não esqueçam de curtir o vídeo, que vai ajudar muito. Comentar se vocês sentiram falta de alguma coisa, se vocês querem saber o preço de alguma coisa, que eu posso responder nos comentários. Gente, saímos de lá da Praia Norte e via... Qual o nome dessa praia? Não sei. Não sabemos. Mas ela é seguindo a Praia Norte, vindo pro lado direito. E aí tem esse letreiro aqui, diz a mulheres. E a gente achou sem querer. E viemos tirar foto, claro, quando a gente viu.